tem dois processos, 48.500, 2780, 2013 e 41. Homologação do resultado e adjudicação do objeto do leilão número 7 de 2013, que visa licitação para concessão de serviço público de transmissão de energia, incluindo a construção, operação e manutenção das instalações de transmissão do Sistema Interligado Nacional. Diretor relator, doutor Edvaldo Santana. Leilão foi realizado na Bovespa em 14 de 11 de 2013. Quanto aos resultados, não foi registrada proposta válida para os lotes H, J, E, K e Q. Os lotes C, L, M e O foram retirados do leilão 07-2013 por inconsistência da publicação do edital, vindo a constituir o leilão 13-2013, realizado dia 13 de 12, semana passada. O deságio médio foi de 13,41%, sendo nulo nos lotes A e N, e de 30% nos lotes I e K. Em 18 e 25 de 11 de 2013, proponentes que ofertaram os menores lances para cada lote entregaram o documento de habilitação jurídica, técnica, não financeira e regularidade fiscal. O relatório de análise da documentação da habilitação dos proponentes vencedores, publicado no site da União na internet e no Diário Oficial da União, dia 6 e 9 de 2013, respectivamente, recomendou o encaminhamento do processo à diretoria para a homologação e adjudicação do resultado. Não houve recurso contra a habilitação de nenhum proponente. É o relatório. Procuradoria. Trata-se aqui de homologação de resultado do leilão de transmissão 7 de 2013. Fundamenta no artigo 3º-A, inciso 2º, da Lei 9.427, foi a matéria examinada pela Procuradoria sob aspecto de legalidade e a matéria está em condição de ser deliberada pela diretoria. Bom, durante a análise do documento de habilitação, foram verificadas algumas inconsistências, feitas diligências, essas inconsistências foram sanadas e, segundo a comissão, os vencedores de cada lote do leilão atenderam às condições exigidas no item 10 do edital. A partir da análise, considerando, das considerações apresentadas no processo, voto por homologar o leilão de transmissão 07-2013 e adjudicar os lotes aos seguintes proponentes, conforme abaixo. Aí tem a lista dos lotes com cada um dos proponentes vencedores, que não precisa ler. É o voto. Em discussão. Em votação. Voto com o relator. Voto com o relator. Também voto com o relator. Proclamo, então, que o diretor decidiu por homologar o leilão de transmissão 7-2013 e adjudicar os lotes aos seguintes proponentes vencedores, conforme o quadro abaixo. Aí o quadro, os lotes aí relacionados e os respectivos proponentes vencedores. Próximo item.